Isso aí, pessoal, tô indo aqui mostrar pra vocês aqui três abelhas, pessoal. Um pé de maria aqui embaixo, coisa rara, né? Isso aí, pessoal, chegar mais embaixo eu mostro pra vocês. Vou mostrando mais. Fica um pouco mais, fica um pouco longe. A pedra lá, pessoal, pedra do rapel, né, que o pessoal faz lá no fundo lá. Daqui tu filma melhor, pô. É isso aí, pessoal. Vamos descendo aqui para mostrar as abelhas para vocês ali embaixo. E a pedra que eu mostrei para vocês ali, ó, anteriormente. Olha aí, ó, que pedra linda. Essa aqui dá para ver melhor, pessoal. Tá vendo? É que já foi lá, não foi a reta? Já, pessoal, já subi naquela pedra ali umas três vezes. Já subiu naquela pedra e lembrando também que tem um sítio, né? De jaca, mano. Tem um sítio de jaca. Quando tiver jaca madura, a gente tá gravando pro pessoal também, né? Vamos tá gravando todo tipo de conteúdo para vocês aí que gostam tipo de assistir os nossos vídeos. Fica ligado. As abelhas aqui embaixo, pessoal. E a gente tá indo ali. Um pé de marinho. É incrível, sabe? Pessoal. Três abelhas no mesmo pé de árvore aqui, viu? Pé marinho. Lá ainda. Vamos descobrir agora, né? Vamos ver agora. Isso aí, assiste o vídeo até o final, galera. Que a gente tá chegando lá. Aí, ó, passa o poste. Mata aqui cresceu, hein? Só mata agora. Galera, como é que morava aqui não era assim, não. Passava tudo, era aqui? Era. Isso aqui era tudo bem tratado, pessoal. Antigamente. Mas agora tá virando mata, viu? Olha isso aqui, mata agora. Quer abrir o caminho aqui com os gados. É, quem anda nesse caminho aqui é o gado. Aí, pessoal, estamos chegando aqui, ó. Próximas abelhas aqui, vamos ver agora se elas estão lá. Eita, como ficou isso aqui, cara? Aí, galera, ó. Essa descida. Sai as águas com isso aqui. É. Antigamente a gente brincava aqui, não era como fazia uns carros. É, era, eu me lembrei agora que tu falou, hein? Não era? Antigamente a gente fazia carro, sabe de quê? A roda era de. E madeira. Eu esqueci agora o nome da madeira, pessoal, mas era. Acho que era emburana. Acho que sim, é. Era emburana, a gente fazia. E a gente pegava aqui, ó. Fazia os carros de tábua. Do lado aqui, ó. A gente descia da dentro. A gente descia dali, ó. Deixa mostrar. Eu dar um zoom aqui pra ver se eu consigo mostrar. Mas não tem como não, mas do mato tá na frente. Mostra pra cima aí, ó. Era, isso aqui era limpo, não era? Isso era tudo limpo, não tinha mato aí não, ó. A gente fazia. Descia aí, ó. Os carros. A gente testava o carro aí, os carros que a gente fazia. E descia aqui embalado. É, pessoal, tô chegando aqui, viu? Esse caminho aqui dá acesso ali também ao sítio Caldeirão, né? É, dava acesso aí ao sítio Caldeirão, pessoal. Pessoal, antigamente, minha tia aí, quando morava no sítio Caldeirão, a gente morava aqui. Ela passava, né? Tia Alda. Exatamente, ela vinha pra cá, pra nossa casa. Aí vinha por esse acesso aí, ó. O acesso que dá... Próximo aqui, né? Caldeirão lá, né? Exatamente. É, pessoal, estamos chegando aqui nessa abelha. Vou mostrar para vocês se ainda estão, né, pessoal? Eu não sei se alguém tirou, né? O pessoal costuma tirar mel aqui na nossa região. Olha só esse pé de joá. Chegando aqui, pessoal, é logo aqui na frente. Ali, no pé de maria ali. Chegando lá. A conta de folha aqui, pessoal. Tem que ter cuidado. Meu risquinho aqui, viu? É, pessoal, pelo visto aqui os cabos tiraram as abelhas, viu? As garras tá tudo no chão. Tirou mesmo. Tiraram. Ih, rapaz, tiraram as abelhas, cara. Fala muito alto, não pode ter alguma aí. É, pessoal, tiraram. Viu? Tem mais não, hein? Tem mais não. Tinha três, pessoal. Olha o fogo aí que fizeram no chão. Tiraram todas as três aí, ó. Fogo ali, ó. Era aqui, pessoal. Vou mostrar aqui o canto dela onde era. Da primeira, né? Aqui. Era três abelhas aqui. Puxa daqui. Aí, galera, ó. Ainda tem a marca das capas, né? A marca das capas aí, pessoal. E o fogo é aqui no chão. Fizeram fogo aqui, pra ó. Tirar ela com fumaça. E tiraram. Aqui tinha mais uma, pessoal. No mesmo. No pé de pau, galera.
Tá ainda ou não? Ó, pessoal, eu falando aqui, pessoal, eu já tava com medo. Tiraram essa dali, que eu mostrei pra vocês ali, ó. Também tiraram a daqui, ó. Eu não sei se era aqui. Eu sei que a dali tá, pessoal, ó. Vou mostrar aqui no zoom pra vocês. Eu vou chamar no zoom, não vou me aproximar não, né? Porque é muito perigoso, né? Ó, pessoal. Olha só que enxame. Olha o tamanho dessa abelha, pessoal. Olha o tamanho dessa abelha aí, ó. Eita, galera. Tá vendo, pessoal? Pegar dali é melhor por causa do sol. Vou mostrar aqui, pessoal, do outro lado. Ó, pessoal, que tamanho de abelha ali, pessoal. Exatamente aí onde tá meu dedo. Eu vou chamar no zoom aqui pra tentar mostrar mais pra vocês. Olha aí, ó. Uma amostra, hein? Uma amostra. Não vou me aproximar muito. Eu vou correr o risco aqui de levar um ataque, né, pessoal, de abelha, né? Tá vendo aí, pessoal? E era três pessoas aqui, viu? Três abelhas. Se eu não me engano, a outra era aqui, ó. Tá no zoom aqui, pessoal. Deixa eu tirar do zoom. Ali. Era ali, ó. Ah, pessoal, era aqui a outra. Tá lá as capas, galera. Onde tá as capas, tá vendo? Tá bom. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Aí, galera. Aí, pessoal, era aí a outra. Três abelhas no mesmo pé de árvore, né? Três abelhas, pessoal. Isso aqui é um pé de... Era um ali. Outra ali, ó. É um pé de quê isso aí? E essa aqui ainda tá, pessoal. Pé de Maria aqui, ó. E Maria também, ó. Essa pé de Maria. É incrível, né, pessoal? Três abelhas no mesmo local. Se não tem mais, né? E as outras só foram embora, pessoal, porque cortaram aí, ó. Se não tinha mais. É isso aí, pessoal. Isso aqui foi mais um vídeo aqui mostrando essas abelhas aqui pra vocês, né? Deixa o like aí, pessoal, no canal. E compartilha o vídeo, viu? Em breve, pessoal, a gente vai estar fazendo um vídeo aí tirando o mel dessa abelha aí, ó. Deus quiser aí pra vocês verem. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.